No vídeo de hoje vamos falar sobre uma das lendas mais aterrorizantes do folclore brasileiro, a pisadeira. Não se sabe ao certo como a lenda surgiu, mas tudo indica que vem de origem portuguesa, conhecida no Brasil, é muito comum em Minas Gerais e São Paulo. A pisadeira é descrita como uma velha de aparência assustadora, sendo alta, magra, dedos compridos e unhas enormes. Além disso, ela teria olhos vermelhos arregalados, nariz comprido, queixo grande e cabelos brancos desalinhados, também fazem parte da sua descrição. Um olhar maligno, dentes esverdeados e uma gargalhada tenebrosa. Bom, reza a lenda que a pisadeira ficaria escondida no telhado das casas, observando os moradores. Após o jantar, ela identifica quem estaria indo dormir de barriga cheia. Com o alvo em mente, a criatura desceria do telhado e entraria no quarto da pessoa, e aí começaria o ataque. Ela se posicionaria em cima da barriga do indivíduo escolhido e pisaria sobre a vítima com muita força e crueldade. Dizem ainda que, para garantir que está sendo vista pela pessoa, a pisadeira ficaria encarando e gargalhando. Cruzes, já a vítima, apesar de toda a cena de terror que presenciaria, não conseguiria pedir ajuda ou sequer se mover, causando falta de ar e muito pânico. Um ponto importante a se ressaltar é que a lenda da pisadeira está muito relacionada à chamada paralisia do sono. A paralisia do sono é a incapacidade temporária de se mover ou falar ao adormecer ou ao acordar. Ocorre mais frequentemente em pessoas que têm narcolepsia ou apneia do sono, mas pode afetar qualquer pessoa. Muitas pessoas associam o fenômeno, que é, por incrível que pareça, bastante comum, a acontecimentos sobrenaturais. Embora pouco estudado, basicamente a nossa mente desperta durante o sono REM, que quer dizer movimento rápido dos olhos, e esse é justamente o último estágio do sono, onde ocorrem os sonhos. E ao acordar nele, as pessoas teriam alucinações visuais e auditivas, mas na verdade são sonhos. Porém, a nossa mente está desperta, por isso parece real. Fatores que podem aumentar as chances de se ter uma paralisia do sono: traumas, estresse, horários desregulados, dormir de barriga para cima ou para baixo. Ao dormir de barriga para cima, promove a flacidez da musculatura, fazendo com que a língua relaxe sob a passagem do fluxo de ar, e talvez o nosso cérebro tente nos acordar através da paralisia do sono. Essa é uma explicação bem plausível. O ideal seria dormir de lado para evitar a terrível experiência. Então, tudo não passa de um sonho gerado por um distúrbio do sono, mas sim, é horrível. Eu pessoalmente já tive esse desprazer. Quem sabe futuramente eu faça um vídeo com as minhas próprias experiências com a paralisia do sono. Foi macabro. Mas voltando à lenda da pisadeira, eu reparei algo muito suspeito, uma, digamos, semelhança comportamental da pisadeira também encontrada em outra criatura lendária. Bom, ao pesquisar sobre a lenda, algo me intrigou. Há um comportamento característico na velha pisadeira, similar ao de outra criatura. A lenda em questão também traz uma versão de que a personagem lendária ficaria em cima dos telhados das casas esperando suas vítimas dormir para atacá-las, assim como a pisadeira. E essa tal criatura não é nada mais e nada menos que a cuca. Sim, isso mesmo que você ouviu. Inclusive, aqui no canal tem um vídeo completo sobre a lenda da cuca. Eu vou deixar aqui nos cards para você constatar o que eu tô falando. Cara, eu não tô maluca, é o mesmo padrão de comportamento. Bem curioso, será que elas têm alguma ligação? Ou é apenas uma coincidência? Bom, até aqui podemos concluir que a lenda da pisadeira não é real e que, apesar de estar relacionada à paralisia do sono, que é apenas um distúrbio muito comum, como já mencionei anteriormente, também não é real. Tudo seria apenas um fruto desesperado do nosso próprio cérebro para acordar. Mas e se o que acontece durante a paralisia do sono for real? Como uma outra realidade, sei lá, então significaria que a pisadeira existe, e não só ela, como outras criaturas monstruosas, será? Bom, não saberemos. Curte, compartilha e se inscreva no canal. Um beijo e até a próxima.